Vou ver. Tuninho. Roubando? Tuninho. Caianinha. Como homem? É que não lhe olhem. Estou nem cá, não lhe olhem. Desculpa, não ia? Hã? Que não lhe olhem, não? Coitada. وتا كيفيش لولن كيتي كيفيش كيفيش لولن تاكي بون بير Que bom, Tony. Já que bom, ai, chuvete, opa, chuvete, chuvete, op, chu, já que bom, né? Já que bom, Lini.